Eu poderia estar matando, roubando, me prostituindo, mas não. Eu vim acompanhar a Pauliana aqui. Aí eu tô aqui esperando ela, que ela soltou um ketchup na minha mão e foi embora, saiu do mercado. Qual é? Vou ficar fazendo o quê com o ketchup na mão? Gente, a menina é doida. Ela foi embora mesmo. Na hora que eu comecei a gravar, ela sumiu e me deu o ketchup na mão e saiu. Ah lá, lá vem ela, foi buscar o carrinho e eu achando que ela tinha ido embora. Eu pensei que tinha corrido. Olha aqui os sucos integrais. Eu não sabia que existia suco integral. Eu sabia que existia suco de uva da fruta, mas integral, pensei que era só comida que era integral, mas água integral. Eu sei que é água mineral. Suco integral, onde só existe aquela fruta integralmente. Ah, integral é isso, é. Isso. Integral é porque é inteiramente. Ah, isso. Eu pensei que integral era um sistema. É que não é. Tipo assim, um suco de uva e maçã. É só o suco de uva, água. Ah, integral é porque é inteiro. Eu achava integral que era uma substância. Aqui, esse daqui já é um suco misto, entendeu? Ele não é totalmente integral, porque ele é suco de uva integral, mas suco de uva reconstituído. Água e suco Mas aqui fala de 100% de suco de uva. Justamente, mas por isso você tem que se atentar aqui, ó, os ingredientes. Então ele mentiu. Aqui, ó. É, tanto que não tem o nome integral. Aqui, ó. Ingredientes. Suco de uva. Entendeu? Aí esse é um suco integral. É, o que tem o nome integral tem o nome integral. Sem exatamente. Aditivos. Esse aqui tem dizendo que é 100% suco de uva. Não deixa de mentir. Porém, ele é misto. Integral, suco de uva reconstituído e suco de uva concentrado. Olha aí, já aprendemos uma coisa. Vamos para o nosso lista aqui fazer umas comprinhas. Aí eu venho logo com um desserviço, ou não é um desserviço. Eu descobri que o suco de fruta contém carboidrato líquido que vira gordura no fígado. E depois eu passei a tomar refrigerante zero açúcar, que é zero carboidratos também. Ou seja, não dá gordura no fígado. E aí, Pauliana? Pesou o clima agora, porque aí foi uma pergunta difícil. Ou seja, substitua o suco pelo refrigerante que tá mais saudável. Não fuja não, fuja não. Vem dar a sua opinião. O meu argumento é justamente esse. Troque o suco, que o suco tem, mesmo que seja açúcar, seja da frutose, tem carboidrato. E outra coisa, o suco é prejudicial porque você tem que comer a fruta e não o suco. E o refrigerante, qual é o benefício que te traz? Mas não tá falando de benefício. Tá falando de não falando do, primeiro, do malefício da fruta. Líquido e refeição nenhuma. Não, é só pela hidratação. Ah, hidratação pela não. Hidratação é água. Então, o refrigerante contém água. Quantos por cento de água tem o refrigerante? O mínimo possível, porque a água que ele tem ainda é gaseificada, né? E mas água com gás por acaso faz mal? Não faz. Ah, justifique agora. Sua água com gás faz mal? Não faz. Aí o povo bebe, que só um cachorro. Aí vai tomar uma Coca-Cola e faz mal. Vai, menino, para. Olha, minha gente, desse rótulo aqui. Aqui tem zero gordura, zero açúcar. Tem sódio. Mas lembrando que aqui é um refrigerante de 500 ml. Aqui tá pra 100 e pra 200. Seria 28 miligramas de sódio multiplicado por 5, que dá um pouco mais que 100 miligramas de sódio numa garrafinha de refrigerante. Agora vamos ver o suco. Aí a gente vai pro suquinho enviado na lancheirinha das crianças, onde a gente vê 80 quilocalorias por caixinha de suco, 200 ml. Aí tem 20 gramas de carboidrato, mais 20 gramas de açúcar total, que é do próprio ingrediente do suco, mais 15 gramas de açúcar adicionado. Então, só de açúcar aqui, a gente já tem 65 gramas de açúcar numa caixinha de 200 ml. Se a gente for levar em consideração qual desses dois aqui vai trazer mais malefício na lancheirinha da criança, vai ser... Deixa eu virar o rótulo. Porém, o que é que a gente recomenda na lancheirinha da criança? Enviar a água, a aguinha de coco, água geladinha ou suco natural da fruta, que vai ter carboidrato devido ao próprio açúcar das frutas, que não vai trazer malefício, entendeu? Ou seja, não é que
essa é mais saudável, então mandem, né? Mandem outras opções. Mandem outras opções. E a melhor dela é sempre água. Eu entendi. Tomem Coca-Cola. Ela falando e eu assim. E a gente tá na paleta de cores iguais. Ela tá de jeans, um fardo por cliente dos produtos, arroz. Então, as pessoas só podem comprar um desse aqui por cliente. Eu acho que já tá o racionamento, por causa lá da cheia, pra ninguém tá estocando comida e ficar faltando. Poliana, eu li que o arroz, ele é repleto de carboidratos e que o carboidrato é apenas para atletas, o arroz. Errado. Peraí, deixa a mulher do atenção. Moça, peraí, moça. O carboidrato ainda é um dos principais grupos alimentares que nos dá energia. Então, pra gente ter energia, a gente precisa comer carboidrato. O carboidrato do arroz não é um carboidrato que vai trazer malefícios para nossa saúde. Entendeu? Então a gente pode comer sim, não é uma comida para atletas, apenas para atletas. Ou seja, mas o ideal talvez fosse comer 2 colheres de arroz durante a refeição. Depende do objetivo daquele paciente. O objetivo está em busca de emagrecimento? Se for, ele precisa comer uma quantidade menor do carboidrato. Mas se for um paciente assim, qual a restrição de carboidrato que você tem? Assim como? Assim. Desnutrido? É. Não sei, né? É porque o carboidrato vai além do corpo, né? O carboidrato vai pra dentro do corpo externo. Tô dizendo, o carboidrato vai pra dentro do fígado. Mas a gente tá falando do carboidrato do arroz e não do carboidrato de uma pizza, de um pão. Você tá entendendo? De um biscoito, de um hambúrguer. E uma coisa que eu não sabia, carboidrato, que existia carboidrato líquido e o... Carboidrato é carboidrato. A única diferença vai ser a forma do alimento. Por exemplo, bebidas que contêm carboidrato, aí se torna um carboidrato líquido que você tá falando. Mas também tem os carboidratos dessa maneira aqui, tipo batata doce, inhame, macaxeira, hambúrguer, pizza, entendeu? Ou seja, minha gente, ela disse assim, não comam arroz. Ela disse, não tomem suco, tomem refrigerante. Olha os biscoitinhos que eu gosto. Que o ideal era não comer o sódio, mas ele tá barato, ó. Eu compro... Ah, não, não tá barato, não. Tá R$2,20. Eu compro por R$2,50. Não é tão barato assim. Como na minha casa nem se não tem, não cozinho. Aí fica difícil. Aí nem sal, nem nada. Agora eu vou construir um dragão novo usando papelão. Pode falar o nome da pizzaria, corta. Não? Corta essa parte. Eu vou pegar mais papelões. Tem mais papelões. Tô com ranço. Minha amiga vai fazer aniversário do filho dela lá. Eu disse, não vou. Quero andar. Olha o que eu já tô achando aqui. Até o cuscuz, agora é transgênico. É. Tá difícil o negócio, hein? É o milho que é produzido, ele que é transgênico. Ou seja... Outra coisa que tem que se atentar, né? Claro que a maioria dos produtos hoje em dia já tem esse selo. Quer dizer que a gente tá cada vez mais assim. O certo seria a gente escolher alimentos que não tivessem esse selo. Mas se ele assim já tá caro, imagina ele sem. Agora me diz o significado. Faz aí de novo a mão. Qual é o significado? Pegamos em bomba. Ah, isso é bomba? Bomba chiando. Não, não, esse significado aí eu achei diferente. Imagina que essa sua mão aí, bota a mão de novo. Não, só a mão lá. Isso aí é um cu. Uma bomba. Isso é um furico. Aí ela chiou, só que pra ela não explodir, não, não. Eu fiz assim. Não. É. Ah, foi. Entendi. Gostei, foi uma explicação bem pedagógica. Por que você tá me dirigindo? Não, não fique perdida não, vai em frente. Não, né? Aí já tá demais. Tu vai fazer o que com isso? Eu não vou conseguir nem colocar comida dentro do carro, só papelão, menino. Tu vai fazer feira hoje? Tô fazendo. Eu pensei que tu ia comprar só um sei lá, assim. Não, tu vai... Meu Deus do céu. Quando chegar lá no caixa, eu tiro, coloco no chão e boto as compras dentro da caixa. A sério? Caixa eu preciso pra fazer um grande cenário. Isso daqui significa que eu vou ganhar um almoço hoje. Porque tu tá atrapalhando minha feira. É, eu vou cozinhar isso aqui, jogar o que você vai comprar. A gente vai fazer um cachorro quente de papelão.
Vale lembrar que essa história que eu tô falando pra vocês, que é do papelão, não era salsicha não, era a carne moída. Não, a carne moída que era dentro do cachorro quente era feito com papelão, que foi vendido lá no estádio de futebol aqui em Recife. Tá explicado o motivo dele. Bater tanto com o carro, a moça lá atrás sorrindo. Foca nisso, eu vi. Em menos de um mês o carro tá batido em vários lugares. Carratiça. Porque eu fui pegar tudo de uma vez. Não, coordenação motora zero. Ninguém viu, mas. Psicomotricidade você tem que fazer, viu, meu filho? Tem que fazer umas terapias, porque tá ruim. Ainda tem mais, ainda isso tudo é teu, ué. Sangue de Cristo tem poder. Vai ter que ter vários cenários. Vai ter que ter muita coisa. Vai ter DIY. Pra ver se aumenta de 1% da letrinha. Eu vou entrar agora no novo Corrida das Blogueiras. Tem que afrontar. E agora a gente chegou aqui no shopping e vim resolver os problemas de um banco, porque a minha agência era aqui. E o banco fechou, foi pra outro lugar, sem mais nem menos. A gente acabou de vir trocar a placa do carro, porque a placa do carro tem o nome Peia. E eu não queria que o carro tivesse uma peia, né, Poliana? Muito feio, né? Horrível. Peia 69. Aí a gente foi lá trocar, porque eu achei de uma baixaria extrema. Para de tirar foto pra comer. Eu tive que fazer... A mesma coisa. Não, eu tive que gravar pra mostrar. Ela não come, não. Ela tira foto. Ó, só gordura. Nutricionista come gordura. Não confio. Sabe o que eu faço com a gordura? Vai tudo pra ali, ó. Pros braços dela. Ih, que maga. Aí eu tô comendo nas carreiras. Nada, a gente surgiu na casa de Vinícius. Já ocupamos um quarto. Olha, a gente já entrou num quarto. Tá vazio, tem ar-condicionado. Ar-condicionado no 18. Então tá tudo tranquilo, olha o tamanho não do tá espelho. Tá tranquilo não. Tá não, tá faltando o quê? Comida. Olha, Vinícius, disse que tu não comprou nada pra oferecer. E a mãe de Vinícius botou lá embaixo, ah, ofereça coisa, faça. A mãe de Vinícius é um anjo. Não ia ser aqui, o encontro ia ser no shopping. Ó, aí ele chegou agora, ó. Não recebi fine, não recebi nada gourmet. Nem tem. Isso é pra visita, embora logo. Tô acabado de cansado. A gente fez mil e uma coisas e eu não consegui. Meu Deus, a pastilha quase entrou na garganta. Não consegui gravar muita coisa pra vocês, que eu tava resolvendo muita coisa. Mas o importante é que eu consegui gravar um vlog. Um vlog sem ser o podcast. Mas amanhã tem podcast, amanhã tem vídeo novo. E aí vamos lá, vamos continuar. Inclusive vocês deram muitas ideias pra ficar reagindo. E não é que mandaram no meu direct que vai ter Corrida das Blogueiras 6, 7, sei lá o quê. Que tal, vou reagir ao Corrida das Blogueiras. Eu já vi que tem uma nova identidade lá. Achei bem bacana, vou lá acompanhar. Vou olhar. E começaram a me mandar um monte de vídeo de fofoca. Falando de mim, eu fiquei horrorizado, meu Deus. Eita. Vamos tentando me calar. Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Até amanhã. Som da minha música.